Felipe Rafael Pereira, Alcone. Azul pesado, que bola na mão. Dinheiro na mão. O kit o Daniel. Aí, ó, campeão, Bebezão. Vice-campeão, Thiago. Cadê o Thiago? Thiago Virgílio. Tá para os três mil, mano. Entregue, absoluto pesado, campeão, João Carlos Bebezão, vice-campeão Thiago, Thiago de fora, já está entregue. Absoluto pesado, pódio, que bola na mão, dinheiro na mão, kit medalha. Parabéns, Bebezão, só recolhendo dinheiro nos campeonatos. Vai!
Troféu para a academia, pódio, primeiro lugar, projeto Turvão, segundo lugar, Arena, ao pódio lá, terceiro lugar, Nova União Niterói. Troféu da galera lá. Primeiro, projeto do João. Cadê o campeão do absoluto, leve azul. Vinícius Coutinho. Vice-campeão, Leandro Nascimento. Parabéns, atletas. Parabéns a todos. Obrigado. Obrigado aí por todos participarem do canal, assistirem até agora. Valeu, galera. Muito obrigado mesmo. Espero ver o próximo. Vocês saiam muito mais satisfeitos que hoje.